Masterful male purples, Sergio's Papagiannis and Porter Kurkos, please come to the podium. Adult female purples, can Heidi Julia Saren, Tamara Doros, Amy John, Jean Vipiano and Tina Melanie Worth, please come to the podium. Passa pra frente, se não der, já sai por trás. Aí, só tem um ganchinho, só tem um ganchinho. Aí, aí, aí. Pronto, vamos pesar, vamos fazer os pontos aí. Faz essa mão mais pra baixo do joelho. Aí, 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 aí. Já ganhou os pontos. Pesado aí, já faz a sua pegada na gola ali. Faz a pegada inversa, você tá com 3 pontos já, só 1 minuto, passou, tá tranquilo. Se não der a gola, faz aquela pegada do braço que você fez a última vez ali. Vamos botar um joelho na barriga aí, se quiser fazer dois. Pedro García Salastiva. Bem pesado, bem pesado. Estica bem. 2 pontos, professor. Pedro García Salastiva. Please, come to the weight room. Aperta aí, Thais. Masterful, male black. William Carlos Santiago Jr. Bernardo Pitel, Mike Heidelberg, and Anderson Ricardo, can you please come to the podium? Aí, com calma aí, aquele braço de novo, ó. Já te pegou a montada, já tá com 9. 7 minutos e meio. Aê,